Não sei, acho que não. Ficou foda a coisa, mano. Foi da hora demais. Mano, rápido, muito rápido. Você viu? Tipo, aí amanhã anda mais um? Tipo, ela. Tipo, sem miséria, tá ligado? Não, o bom foi que você seca muito rápido. Dá mais uma amanhã? Amanhã mais uma. 7 horas da manhã. Vai ficar chuva. Bom, vamos lá pra casa agora. O Cris vai lá. Aí ele vai lá, vamos lá. O Cris vai lá daqui a pouquinho. A gente vai ver como que tá o físico pintado. Já dá pra ter uma noção de como vai ficar amanhã, né? Vamos alinhar certinho. Bom, galera, é isso aí então. Vocês acompanharam a pintura aí. Já queria desde já agradecer o Robson, que é o responsável por levar essa marca lá pro Brasil, a LSR. Então, Robson, muito obrigado, irmão. Realmente a cor é sensacional. Como eu tinha falado pra você, do jeito que eu esperava. E é isso aí. Falta pouco, vamos lá. Tamo junto. Sobrepeso. Pode ser. Viu de gordura, né? Cara, hein? Cara, não se mexe. Na barrinha. Tô tranquilo. Não gostava de comer. Não como nada, eu tô de regime. Tá de regime? Ô, emagrecer, sumir logo de vez. Ô, amor, pedi um favor seu. Lava um potinho pra mim pra fazer o mingau. Agora eu vou folgar, hein. Não posso fazer nada. Reta final, meu. Últimas horas. Tá tipo gorila, hein, mano. Olha isso aí, a cor é louca, Rafa. Da hora, né? A cor é louca. Hora que passar o brilho, então. E as fibras do peito? A hora que passar o brilho. Vixe, velho, olha a diferença. Você tá saindo da câmera ali, viu, Gu? Fala pros caras o apelido do Gustavo. Vai, fala. Fala, pro Brasil inteiro, sabe? Fala aí, mano. Cara, é GPL, caralho. Ô, cara, oi, qual que é o apelido do Gustavo? Sério? Gustavo Pascoal é legal. É sim. É pra falar? Não. Não, cara, fala não. Não. GPL. GPL. Fala não, que isso daí tá na moda. Vai que eu falo, ele não quer mais ser meu amigo, eu não posso falar. Qualquer dia desse eu coloco no meu Instagram. Não fala não, que isso daí tá na moda. E aí, alguém apanhou mais aí de novo? Jogamos. Gustavo ficou com medo. Ah, é? É que agora ele tá. Tomou um pau aqui, Xande. Futebol ou o quê? Futebol. Ó, futebol é top, hein, cara. Back, same thing over and over. Okay, so I get the menu. Let's see. I've changed it. Let's see. Cookie. Oh, you just had you know, what's your 400 egg whites and you know, 150 potato. 150 potato. A little bit of carbs. You're good. What time do you have to be over there in the morning? 6 o'clock. No, 7 o'clock. Tanning. We will go to the tanning. Where? In the Crown Plaza. Crown Plaza. That's not too far from me. Won't you? Ele vai lá no hotel. I'll be up at 5 o'clock. Okay. So you can I can meet you there.
at Crown Plaza? Seven. Yeah. What time are you going to wake up? 5 o'clock. Take pictures when you get up. Okay. Who's going to take them? That's you, Brosi. Huh? All right. Okay. You look very good. Take a picture over there in the kitchen. Yeah, we'll take. I want to see one more time. Most muscular. Very good. Isso é mais baixa. Jesus, right? It goes wrong with incredible shots. Look at the leg, everything, the shoulders, right? Yeah. Todas suas partes estão se destacando, entendeu? Tudo shoulder. Encaixado. Continua lá. Just take pictures right when you get up. What time you be up? Okay. Well, five. Right five. When you get up, take them. Okay. I'll tell you what to do. I mean, we'll plan. I'm going to text you tonight anyway. But we'll plan something similar, something the same like today. Okay. Small change. Thanks. Okay, welcome. Rafael, good luck tomorrow at the New York Pro. It's been a pleasure working with you. I know, just like people around you know, how hard you work because you look great, and you know, a lot of that comes from simply your level of dedication and passion for the sport. So good luck tomorrow. Good morning. Não, não. Não fala nada das mulheres, hein, velho, que eles estão tudo ali barrado. Eu sou a... Caralho. Não me machuca. Ah, que coisa estranha. Ah, que coisa estranha. Para, você viu? Foi oscila muita comida? Não tem oscilação. Pouco. Não tem que tira muita água, coloca muita água, coloca, tira sal, botar um sal. Não tem isso. Porque isso tipo é assim, só comida mesmo. Quanta água você tomou hoje, Rafa? Hoje 3 litros. 3 litros? Aí amanhã já era. Amanhã não sei ainda. Ele, não ele fala só de última hora. Ele acabou de sair daqui, virou as costas e falou: come 10 claras de ovo, 150 gramas de batata. E foi embora. É. Amanhã ele liga e fala: acordou? Come isso, isso, isso. É, isso. Não, mas é o cara, eu nunca vi um acompanhamento assim. Foi eu que preparo muita gente. A Maria também é assim pra caramba. Mano, é assim também, velho. Ela é assim, manda mensagem. Ele veio aqui de manhã. Veio 3 vezes. Veio 3 vezes hoje, velho. É. 3 vezes. É. Uma semana não toma banho, esse cara. Tem tudo aí, mano. Cascão. Deixa eu passar no verdade. É, tá todo mundo perdendo aqui, fica lá mesmo, filho. Não muda nada, né? Precisava comprar só. Caio Cascão Botura. Olha aí, esse cara. A gente vai. Eles vão no cheesecake, mano. Tem que abastecer já, vamos abastecer. Porque a gente não precisa abastecer amanhã cedo, né? Ó, o que tem que comprar, ó. Então, Thiago, alguma coisa me chama. O Xande. Cheesecake, o monstro vai descansar, né, monstro? É, mano, vamos descansar agora, a galera tá saindo aí pra comer. Esses putos só saem pra comer. Claro, mano. Só você sai. Expulsou eles também, seus peitos, cara. É, e aí eu vou descansar um pouco agora. Agora não tem mais o que fazer, só comer e descansar realmente. Daqui a pouco eu treino um pouquinho de pose, né, mais um pouco. E já era, mano, já era. Tá chegando o momento. Vai dando aquele friozinho na barriga, aquela ansiedade, né? Mas é normal, já tô acostumado. É, mas tô muito feliz, o Chris veio aí, vocês viram o feedback dele, ele tá extremamente feliz. A gente teve um resultado, né, da dieta, de todo esse trabalho muito bom. Eu tô com o Chris faz 5 a 6 meses. E assim, um físico totalmente renovado esse ano. Realmente um trabalho bem detalhado. Ele veio aqui hoje 3 vezes. Deu alguma alteraçãozinha às vezes que ele veio aqui na dieta. Enfim, estou muito feliz, satisfeito com o trabalho. E agora é só esperar o momento, né, de chegar lá e apresentar todo esse trabalho, todo esse esforço que eu tive durante esses meses. E apresentar da melhor forma possível, que também conta, né, a presença de palco, como eu falei para vocês
Foi algo que eu errei no meu primeiro campeonato e agora não quero errar e não vou errar. Estou preparado psicologicamente para estar lá naquele palco como se fosse o meu dia, como se fosse o meu palco. E é isso que eu vou subir lá acreditando nisso e dar o meu melhor lá em cima. Dar o meu melhor lá em cima e seja o que Deus quiser. Essa cor é embaçada, o bagulho não saiu nada na cama. A mulher não vai mexer muito não também, né, mano? É, o que eu falava, não saiu nada da tinta. Né? Mas ela passou um pozinho lá depois, que eu não sei o que é. É aquilo. Sim, mano. Mas parece que a tinta tem uma, um brilho já, a hora que pozinho passa. É a poção mágica. É, mano, tá, mano. Caralho. Só consegui manchar aqui, ó. Não sei como que eu fiz isso. Tá bom. Não, o Rafa passou ali, cara. Ô, cara, salvei você, velho. Vixe, ele tá botando o bagulho. Vai jogar o negócio inteiro, velho. Ó. Ah, não fechou isso aí. Ah, cara, isso embaixo da pia ali. Porra, nós morrendo aqui, você só acha esse bagulho agora. Ô, cara, cadê meu passaporte? Ó, ah, você anda com isso aqui na mão, ó. Mano, eu vou ter que dar... A hora que vazar, você já dá logo uma... Como é que tá, vida? Aí, ó, depois de 4 anos competindo... É a primeira vez que eu vou ter meu próprio elástico no... pra fazer o aquecimento. Não é porque é caro não, porque é sem vergonha isso mesmo. Fala, mano, sempre vai ter alguém que vai estar com o elástico sobrando lá. Vamos levar pra quê? Aí, teoria, porque até um... Ah, lá no Brasil, na NPC, tinha, né? Fala aí, rapaziada. Chegou o grande dia. Hoje é o dia do campeonato. Agora são 7 horas da manhã, a gente tá indo lá fazer, finalizar a pintura. E logo em seguida vamos lá pro campeonato, que vai ter o meeting dos atletas. Graças a Deus tudo bem, tudo correu bem, tudo certo. É, o físico respondeu bem de ontem para hoje, tá respondendo cada vez mais. Alguns pequenos ajustes agora na parte da manhã. Para meio-dia a gente tá 100% finalizado. Eu vou pintar agora, terminar de pintar e vamos passar lá na casa do Chris, no hotel do Chris, para ver ele que é ali do lado. E vamos ver o que ele manda aí de estratégia para nós. Hoje tá bem frio aqui, esfriou pra caramba. E é isso aí, agora chegou o dia. É só chegar lá e apresentar todo o resultado de um trabalho, todo o resultado de um esforço que foi feito aí por esse grande dia. Sempre me acompanhando aqui, a S35, minha avó me deu. Tá comigo desde o primeiro campeonato. Esse aqui eu não compito sem ele, né, mano? Não faço nada sem ele. Vamos lá então, bora! O Rafa já está lá dentro do meet, nós não podemos entrar lá, eles são bem rigorosos quanto a isso. Tanto que eu não vou poder ficar no backstage com o Rafa, só uma pessoa pode ficar, ele optou pela K.
que a cada, né, óbvio, deixa ele mais tranquilo. Então eu vou tentar ajudar ele da forma que puder de longe. Já dei todos os recados que tem que dar e agora é com eles. Daqui a pouco vamos lá pra dentro. Valeu. É isso aí. É isso aí, galera, chegou a hora, tô entrando no backstage. Infelizmente a gente não vai poder gravar lá pra vocês, mas o Ulisses vai estar aqui pegando a imagem do campeonato. Muito obrigado pelas vibrações positivas, pelas mensagens. Chegou a hora, é hora do show. Vamos lá, tô 100% confiante. Vou apresentar o meu melhor nesse palco hoje e seja o que Deus quiser. Vamos lá que chegou a hora. It's time.
Bora! Brasil! Okay, relax. Forward and turn. Turn to the rear. Back couple back. Isso, Rafa! Bora! Relax. Forward and turn. Isso, Rafa! Face front. Your favorite most muscle. Boa, Rafa! É isso aí, Rafa! Entender essas paradas, né? Não consigo entender, mas, cara, olha esse cara aqui, mano. Olha esse cara aqui. Pelo amor de Deus, mano. Ele tá batendo, mano, na perna e bate todo mundo ali. O Juan só um pouquinho mais volume, mas é a linha. A linha não tem a linha do Rafa, mano. Nunca. E esse cara último aqui tá de sacanagem, mano. Thank you.
Esse último cara desse que ele tá de sacanagem, velho. Olha lá. Não, a perna do Juan, velho. A perna do Juan, a perda do Rafa. Então, cara. Fraca demais, mano. Bora, Rafa! Vai, Brasil! Olha a linha, mano. Olha, não, olha essa linha dele. Olha as pernas dele, mano. Malhou, maiou todo mundo. Ele tá mais cedo que todo mundo. Céu. Vai, Brasil! Bola, Rafa! Olha o posterior, velho. Isso aí, Rafa! Vamos! Boa! Vamos, Rafa! Rafa! Brasil, porra! Vamos, Rafa! Okay, relax. 3 and 6, this place is please. Right next to the table. É Brasil, caralho!
É nóis, Rafa! Sai daí, ô mala. Ó a minha mulher aqui, ô. Seu mala sem alça. E aí, rapaziada, chegamos aqui agora. O Cris mandou comer um hambúrguer e batata. E aí eu vou comer e voltar lá, descansar um pouquinho lá em casa. Renovar as energias, que à noite tem mais o resto da batata ainda. A gente vai voltar lá pra brigar com os caras. Hora da felicidade, hein? Não, pedi uma Coca-Cola só. Mas vem dois. Não, eu pedi outra. Ah. Você pediu outra? Tá bom demais isso aqui, velho. Meu Deus. Jesus Cristo. Agora tem energias pra voltar pro palco. Cheio. Mais cheio. Bom, galera, é isso aí. Acabei de comer aqui agora dois hambúrgueres, duas batatas, um copo de Fanta. Agora sim, tô vivo. Renovado, agora vai lá. Renovado, agora descansar um pouco, deixar essa comida fazer um efeito no corpo e aí voltar para as finais, né? Vamos com tudo, confiante, 100%. Agradecer a torcida aqui da galera que tava lá, que me ajudou bastante. E é isso aí. Vamos que ainda falta um pouco ainda. Bora. Nós. Estamos chamando de geral que também, mano. Na moral, velho. Vamos dormir então. Vamos. Você vai dormir no chão, cara. Nossa, velho. Se fuma de baixo pra cima, a cara vai ficar mais bolacha ainda, velho. Fuma de assim, ó. Bolachão? Não, eu quero pra isso mesmo. O que me motiva a fazer o que eu faço todos os dias é a vontade de ser melhor, a vontade de vencer, a vontade de conquistar meu sonho. A vontade de passar por cima de todos os obstáculos. A vontade de ser campeão. A vontade de ser o melhor. A vontade de fazer tudo perfeito. A vontade de fazer tudo como tem que ser feito. A vontade de ser 100%. Eu levanto todos os dias e penso que se eu tenho que ser sempre melhor do que eu fui ontem. Hoje eu tenho que ser melhor do que eu fui ontem. Amanhã eu tenho que ser melhor do que eu fui hoje. Eu tenho o sonho de chegar no Olímpia. E eu vou chegar. Desde que eu comecei no fisiculturismo com esse sonho, eu sempre acreditei que seria possível. E hoje, cada dia eu chego mais perto. Cada dia eu tô mais perto. Cada dia eu trabalho mais, mais e mais. E vou trabalhar cada vez mais para chegar nesse sonho. E eu vou chegar, pode ser daqui um ano, daqui dois, daqui três ou daqui 10 anos. Mas eu vou chegar. Isso aí, Rafa!
Esse é meu objetivo de vida e nada vai tirar isso da minha cabeça. Nada vai tirar isso de mim. Eu vivo por isso, eu faço isso, eu amo isso. É por isso que eu faço tudo 100%. E eu vou conseguir chegar lá. Pode ter certeza disso. Agora tem mais dois campeonatos. E vai que vai. Bora pra cima.
Isso aí. Ele chamou o outro, ele botou você e outro cara no meio. Aí ele falou, fudeu, vai chamar. Mano, você vai ver no vídeo depois. Aí quando veio o Lula Rosa, falou, mas eu acho que eles fizeram isso porque tava todo mundo falando. Aí eles encenaram o confronto e repetiram o amanhã, que já eram as... Mas tá bom, tá bom. Não, tá show. Demais, vai arrebentar na Califórnia. Com certeza, mano. Deu. É só o primeiro passo que a gente já bugou deu. Demais, mano. Você já... Que isso. Parabéns mesmo, que linha. Mano, eu vou comer alguma coisa. Vamos no cheesecake lá, que eu tô com vontade de fazer. A galera já tá com a camisa lá, tem que ir embora, mano. Mas amanhã já dieta, sábado que vem, on stage novamente. É isso aí, garoto. E adrenalina semana eu vou te ter uma motivada extra aí. Porra, você é louco. Sensacional, velho. Tô. No backstage lá, o pessoal, os atletas. Elogiando todo mundo. Tipo, os caras, velho. Os caras, todos os caras vieram. Tipo, é impossível que você tenha 24 anos. Tipo. Como? Mostra a RG. Aí, tipo, os caras cara pediam pra ver a perna, tá ligado? Eu fazia assim. Nossa, a perna tá gritando, mano. Calma, é legal. Sabe o que eu percebi? Mas vamos ver em casa. É, já pegaram a mesa. O Nato tem uma perna, mas o meu também dá só que ele posa. Aberto. Sim. Mais aberto. Mano, você pôs aberto fica ruim sua perna? Eu não gosto muito. Porque parece que fica maior. Mas aí não fica tão cortado assim. Tipo assim, quanto mais aberto você pôs, tipo, você não fica aquele... É, porque gruda o adutor aqui, né? Mas, os caras grudam o adutor não é tão grande. Não, esse que é o problema. Você tem perna. Você não tem perna, não entendo também. E você tava à vontade no palco, mano. Você tava, mandou bem demais. Tava, né, mano? Foi muito foda, legal demais. Eu tava, tipo assim... Eu tava com a cabeça que eu tava... Não, eu tava chamando, é isso aí, mano. Quarto, você viu que você tava, tipo, confortável. Legal. A coreografia ficou legal? Demais, e mantém isso aí no próximo e só vai, meu irmão. Cada vez melhor. Agora depois Turou. Depois Turou. E aí, galera? Vocês acompanharam aí? Eu consegui ficar no top 6. Top 6. Acabou de sair o resultado aqui. Top 6, sabia pra mínimo, né? Top 6, pronto. Tá bom. Zica demais, mano. Tô muito feliz com o resultado apresentado do meu físico, com a melhora que eu tive do ano passado pra esse. É ainda meu primeiro ano, né, como profissional. Eu estreiei em novembro. Então ainda vou fazer mais alguns shows no meu primeiro ano. E semana que vem a gente já tem a próxima batalha. Hoje eu só vou comer aqui, que eu tava com muita vontade, um macarrão com frango. E amanhã já tô com o planejamento da dieta, amanhã a gente já volta à rotina normal. Vamos em busca dessa vaga, eu tenho fé, eu acredito que eu posso. E todo mundo que tá aqui comigo acredita também, isso me dá forças para chegar lá. E melhorar cada semana, cada campeonato. Então a gente vai lá pra Califórnia essa semana, segunda-feira. E vamos fazer esse show lá no próximo fim de semana. Espero melhorar um pouco mais, talvez chegar um pouco mais seco, mais cheio, não sei. Alguma coisa tem que melhorar de um para outro, eu vou buscar isso. Com a força de vocês, com a força da minha equipe aqui, da minha família. E estou extremamente feliz, velho. Estou muito feliz mesmo, campeonato de nome pesado, pesadíssimo. A galera, todo mundo elogiando o físico, a galera, os gringos mesmo vinham elogiar. Recebi várias mensagens, verdade, da galera. E sensacional, velho. Não tenho o que falar. Só agradecer a Deus, agradecer a todos vocês que acompanham esse trabalho. E é isso aí, vamos comer. E amanhã tem mais. Tem trabalho duro pro próximo fim de semana. Tamo junto, galera. Muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado de estar acompanhando aí essa rotina nossa aqui para esses campeonatos. A gente vai estar embarcando para Los Angeles e vocês vão continuar acompanhando tudo semanalmente aí pelo canal Integral. Diariamente, exatamente, diariamente. Então, velho, fortalece aí. Vamos junto lá buscar essa vaga, porque eu vou buscar essa vaga esse ano ainda. Pode escrever isso aí. Tamo junto, galera. Gravando. Pessoal, agora eu e o Gustavo vai dar nossa opinião aqui sobre como foi o campeonato. Meu, foi foda, vocês acompanharam aí um pouquinho. A gente ficou emocionadão, mó torcida, o Rafa ficou no top 6. Só que pra nós, né, ele merecia estar um pouco antes,
mas é uma questão de tempo. Colocaram ele no confronto que ele ficaria no top 3 e não deixaria nada a desejar. Mas a gente sabe que é uma questão de tempo, né? Ele tá dando as caras. Ele tem mais alguns campeonatos aí pela frente pra enfrentar. Esse foi o mais difícil da jornada. Ele já ficou no top 6, uma colocação melhor do que a do ano passado. Ele já desceu 2. No campeonato mais difícil. No campeonato mais difícil, exatamente. Todo mundo viu que ele evoluiu pra caramba. Tanto que depois ele foi perguntar pro Hugo o que ele tinha que evoluir. E fala aí, Gustavo, você falou. Falei que não tinha que evoluir nada. O Rafael mostrou uma postura completamente diferente do que a gente está acostumado a fazer. Nós entramos na mente dele para mostrar para ele que ele podia confiar no trabalho que ele fez, no físico que ele apresentou. E foi isso que ele mostrou. Ele confiou nele no palco, chamou a galera, chamou a torcida, a galera vibrou na hora que ele entrou no palco. Ele recebeu mensagem elogiando o físico dele de várias, assim, lendas do fisiculturismo. Todo mundo elogiando muito o físico do Rafa, que ele é um atleta de grande futuro. Ele só tem 24 anos, a gente sabe disso, mas muita gente aqui dentro não acreditou a idade do Rafa. Então, como a Ká falou, nós temos mais dois shows seguidos, Los Angeles e Canadá. É bom deixar claro, quando a gente diz que ele não tinha que melhorar nada, é que ele não fez nada de errado, tipo, não cortou mal, entrou bem condicionado, entrou cheio. Claro que o que ele tem que evoluir é continuar trabalhando, como vocês sabem, ele não vai deixar de trabalhar. Ele vai buscar mais volume, ele vai sempre tentar entrar mais condicionado, mas tipo, ele não errou em nada. A gente quis passar essa segurança pra ele, de que ele foi foda, tipo, só isso já deixou ele felizão. Ele tá cansado, como vocês viram, mas tá tranquilo, né, Du? Não, a cor ficou perfeita, a coreografia perfeita. Ele entrou seco. Poses perfeitas. Deu certo a finalização. Foi um bagulho doido, mas deu tudo certo. Deu tudo certo, a gente se emocionou com ele, tipo, foi muito legal, porque muita gente falou, ficou indignado dele não ficar no top 3. Vocês vão ver o confronto aí, e vocês viram quando colocaram ele na final, no top 3, tipo, ele não deixou a desejar, ele tava bem do lado dos caras. Mas provavelmente já tinha sido definido o resultado no primeiro confronto, que foi nas prévias, né? E acabaram mantendo por algum motivo, entendeu? Vocês mesmos tirem as próprias conclusões. Mas ele tá felizão, a gente também, maior orgulho, a gente recebeu muitas mensagens de vocês. Sei lá, é só gratidão. Desculpa, a gente tentou fazer um ao vivo pra mostrar pra vocês o campeonato também. Ele ficou todo tempo real, mas é gritar, correr pro backstage, voltar. Mas acho que deu pra ter uma noção e ver. Eu queria tento aqui te agradecer, o Gustavo. Obrigado. O Gustavo ficou com o Rafa o tempo todo. Tipo, acalmou ele. Sei lá, fez tudo, meu, tudo que um amigo de verdade faria. Tipo, e o melhor, é sem esperar nada, sabe? Tipo, na parceria mesmo. Obrigado, cara. Vamos juntos sempre. E o Ulisses tá gravando aí, meu, você representou o tempo todo pra cima e pra baixo, tipo, tentando fazer o melhor. Obrigado, Ulisses. Que isso. Foi um prazer estar com vocês. Mas o bicho tá presente em tudo. Torceu junto, gritou junto, fez tudo junto. Não tô aqui só como cameraman, mas também como fã do trabalho dele. O cara é zica e merece estar onde tá. E a gente vai ver ele no Olímpico, pode ter certeza. Vamos sim, eu acredito. Amém. Valeu, pessoal. Confia, galera. Vamos continuar torcendo que essa vaga vai vir. Vai vir. Isso aí, bora comer então. Bora comer. Falar o cara quer comer.